E aí, meninos, tudo jóia? Aqui mais uma entrevista aqui na de Jogos Brasil e no canal Marcão Jogando, né? E hoje eu vou entrevistar um carinha, assim, de coração muito legal, viu? Um cara que deu uma dica incrível pra mim. É o Panca tudo bem aí, meu cara? Tudo bem, Marcão. E aí, galera? E aí, meu beleza? velho? Escuta, panca, é... me diz uma coisa, você tem que idade? Eu tenho 13 anos. 13 anos, ó? Isso aí. Olha, eu no. Eu tava conversando até há pouco com o Panca, que ele tem umas mensagens assim sobre amizade muito legal, cara. É, valeu, ele tá, tá lá no Skype, quem, quer, quem quiser conhecer ele aí, vê uma mensagem lá que tá muito legal falando sobre amizade. Mas, Panca, é, você tá de. Você tá de, como se diz, férias escolares, essas coisas? Sim, cara, eu entrei semana passada em férias e graças a Deus eu entrei em férias, não fiquei em recuperação em nenhuma matéria, tá tudo certo na escola, tá ótimo. Opa, porque eu trabalho em escola, rapaz, mas o que a galera tá apanhando em matéria não tá no chibi, viu? É, é assim mesmo, lá na escola também tá bastante gente que não entrou de férias, vai ficar mais uns dias, mas deu tudo certo e eu entrei em férias. Ah, beleza. Bom, bom, então agora que tá de férias, vamos aproveitar, né? Então vamos é... falar de jogos, vamos falar de do que a gente mais gosta, né, não, Panca? É isso aí, vamos falar da nossa paixão. Beleza. Eu quero te perguntar o seguinte, o Panca. Você é gamer desde quando, cara? Eu sou gamer desde que eu joguei meu primeiro jogo no Playstation 1 do meu primo. Certo. Foi e lá eu... e começou tudo. Mas, olha, e assim... Já que você jogou no... Olha, primeiro Playstation, eu tenho o meu Playstation até hoje também, não descarto por nada. Eu tive o 2, já quebrou, né? Mas é um, é um, assim que... mesmo. <laughs> e sim, já que você jogou no Playstation aí... É... Teve algum game que te fez. Você perder o sono, cara? Que falou assim: Não, eu vou batalhar, eu vou rachar a cabeça, eu vou me virar pra. É... Sem detonado, né? Eu vou... Sim, sim. Eu quero, quero saber qual, qual é o drama desse jogo. Teve algum jogo que te fez perder o sono, cara? Eu acho que teve. Eu acho que foi. Acho que foi o segundo Tommy Rider que lançaram. Mas ah. agora não vou te lembrar o nome, mas foi o segundo Tommy Rider que lançaram. Não sei se você conhece. Olha, cara. É, modéstia à parte. De Tomb Raider eu conheço quase tudo, cara. Ah, é, então é nóis, Marcão. Olha, eu, eu, é o meu jogo. De, eu falo assim que é o meu jogo de cabeceira, né? É, foi. Realmente, o primeiro jogo que eu joguei no PlayStation foi um Tomb Raider. Foi até o Tomb Raider 1, né? Que... É, eu também joguei o Tomb Raider 1, mas o 2 foi o que me, me incentivou, assim. Eu queria ficar jogando até bater final. E eu lembro que o Tomb Raider 2, cara, tinha muitas. Como chama. Ele, ele tinha muita ação contra humanos, né? Isso. A Lara isso é isso. não enfrentava tantas criaturas, assim, ela enfrentava mais humanos. Isso que chamou atenção. Eu lembro disso, cara. É realmente. Mas, ó, você que trabalha com, com vídeo, Panca, que, que Para você é bom. O que que o que, que é um bom vídeo para você? O que que ele tem que ter de especial, assim? Eu digo assim, né? É, na confecção dele. Pra mim, um bom vídeo é quando a pessoa sabe mencionar o conteúdo do, do jogo. Tipo assim, se a pessoa for fazer um vídeo análise, por exemplo, de. de só supor, de Tomb Raider, eu não quero que ela fale de Warface, eu quero que ela explique um pouco sobre o Tomb Raider e, e ela saiba mostrar dentro daquele vídeo, ela mostra como ela está jogando, como, se, como é a movimentação, entendeu? Eu quero saber sobre o jogo, entendeu? Eu não, eu não tento descontrair assim, entendeu? Boa! Boa dica, porque tem gente que já mistura uma com a outra, já, né? Você é, tá jogando um jogo. Você tá jogando um RPG, que... aí já mistura com o jogo de tiro. Aí fica aquela é, baianada, né, meu? Aquela é, baianada daí, toda. Aí fica meio confuso. Aí fica difícil, né? É. Então. E você tá no YouTube faz quanto tempo, assim? Postando vídeo, Panka? Nossa, cara, eu acho que já tô há mais de dois anos postando vídeo. Porém, no canal Pancassistem eu estou há oito meses, né? Uhum. É que antigamente eu, eu tinha um canal né, de vídeo de RuneScape que era um RPG que eu jogava na época. Mas daí eu parei de jogar e comecei a jogar esse jogo. Agora, Panca, uma coisa que a gente... Nós que colocamos vídeo, postamos vídeos quase que frequentemente, né? Nem sempre dá, né? Na verdade. É, é que eu acho assim, né? Às vezes, eu, pelo menos acontece comigo. Eu não consigo jogar os meus jogos favoritos. Né? É, acontece isso. A gente fica preso ao... A gente gosta de confeccionar o um vídeo, fazer, e fica até muito contente, né? Quando o vídeo sai legal. É, e... quando, quando as pessoas gostam do vídeo, a gente fica super legal. Principalmente aí, né? É, quando as então... pessoas se incentivam. Mas, mas aí tem esse lado que é, pega, né? Esse outro lado da moeda que você fica sem jogar um pouquinho, né? É, porque você tem que fazer o vídeo, você se sente na responsabilidade. É, porque fazer gameplay, né? No caso, a gameplay, digamos assim que ele é até fácil. Não é? Sim, sim. O difícil é você. Fazer a gameplay. Isso. Aí, aí tá esse negócio de vídeo. Uh, como se diz? Uh, um bom vídeo, um bom microfone, essas coisas tudo conta, né? Conta, conta. Então, e falando nisso, né? E, já que nós estamos falando de vídeo, e qual que é a parte mais difícil? Na, eu tô falando assim na, no caso da edição do vídeo pra você, qual que é a parte mais difícil? Eu acho que a parte mais difícil é, pra mim é renderizar o vídeo, porque meu PC não é muito bom, cara. Ah, demora um pouquinho? Não, demora muito, cara. Tipo assim, se eu vou renderizar um vídeo de 10 minutos, eu vou ficar uma hora sem poder fazer nada. Nossa, rapaz. Uh, olha, aqui, graças a Deus, é, um vídeo de 10 minutos eu renderizo até rápido. Bom, o meu computador, é graças a Deus, um, nessa parte ele me ajuda e muito, né? Mas. É, quando eu ficava renderizando. E você vê que eu, eu, eu lembro que eu tenho um outro computador aqui mais fraquinho. Meu Deus. Realmente uma parte que até desanima. Isso é, porque você, você fala fica desanimado. assim. Ah, você fala assim, meu Deus, e agora para mandar pra internet? E a demora então, que vai ser? Já demora pra renderizar, imagina pra mandar pra internet, né? Você fica pensando assim. O peso que vai ser, né? É, isso aí. Então. E agora, cara, é, aproveitando que você tá de férias, meu, o que, que você tá. Planeja para as férias, né? Eu planejo começar a fazer um, uma nova série no canal de guias de jogos de tiros. Que eu vou mencionar vários jogos de tiros, tipo Warface, Art Combat, uh, Point Black, Combat Arms. Eu vou explicar bastante sobre esses jogos, vou também estar dando umas dicas aí, porque é o que a molecada está jogando hoje em dia, esses jogos de tiro. Mas eu também vou, vou voltar a fazer o detonado do Assassin's Creed, que está meio morto aí no canal. Porém, meu PC quebrou, eu perdi todas as fases que eu hum. tinha passado. E, mas eu vou, vou, vou lutar, vou batalhar e vou continuar fazendo o detonado, né? Porque a galera desse dia, então a galera merece. Com certeza, merece sim, cara. E. Falando em Warface, já que você tocou no Warface, né, cara? É... Isso, eu baixei ontem. Você gostou do jogo? Eu gostei do jogo. Demais, eu achei né? Que... Eu achei que o jogo me superou o que eu tava esperando. Eu tava esperando, assim, um jogo tipo Point Black, cara. E tá, tá mais legal, eu acho que do... Do que, do que o Black Ops 2. Eu me diverti mais do que o Black Ops 2, garanto pra você. Então. É... Bom, você baixou ontem, né? Isso. É porque eu ia falar o seguinte pra você, né? Eu notei o seguinte, é também uma reclamação da galera, né? Porque é o seguinte, é o jogo é, não tem pra ninguém. Entendeu? Não tem, não tem. No modo free, né? Ele é, é imbatível. Não e... tem jogo igual, cara, porque se você for comparar com Combat Arms, cheio de hack. Se você for comparar com Point Black, também não tem como você jogar. E ele é free, então. Ele é, ele é de graça, então é um jogo ótimo, cara. Então. Eu tenho muito demais. O que eu ia falar é justamente sobre os hackers Que estão começando a aparecer muito no, no Warface, né? Isso e mesmo. muita galera falou assim Puxa vida, né? É... Eu, eu conheço até um rapaz que falou assim para mim Olha, Marcão, é o seguinte é... Parece que aqui no Brasil a gente não pode ter nada Porque quando a gente lança uma coisa grátis Desse nível, né? Pra gente é, Enche de hacker né? Então outro negócio, o é o negócio O Port Black é o... Crossfire A... é Isso, né? Crossfire você vê muita gente voando pelo céu, isso <laughs> então, desanima. cara. Então... Tem hora que você fica até preso. Isso. Então, uma reclamação da galera do Warface que é um jogaço, na verdade. É um eu eu eu, eu trabalho Superou na história expectativas eu... de todo mundo. Sim, eu até fiz um vídeo, eu até falei assim: "Eu não acredito que esse vídeo seja free", né? Da Crytek é. free. Mas é. foi e é uma beleza. O problema é isso, né, meu? Infelizmente, né, aqui no Brasil nós tem essa esse problema, né? É... os caras já querem ganhar de qualquer jeito, entra nos hackers isso aqui no outro. Isso atrapalha um pouco, né, não, cara? O Marcão, sabe o que isso é? Isso aí é pessoas que, que não não conseguem jogar, e elas querem fazer de tudo pra ganhar. Então elas não têm aquela vontade lá, não. Eu vou jogar, eu vou aprender a jogar, eu vou eu vou ser grande, não. Elas vão lá e baixam qualquer hack pro jogo, ou inventam hack só pra falar que são melhores e aí o jogo perde a jogabilidade e fica sem graça. É, e o que é pior, né? Pode até acabar expulsando a galera que de repente você faz uma, um clã, né? Uma isso. comunidade legal e os caras saem fora, não, ah, não vou jogar mais porque o jogo tem muito hacker, né? A gente vê é... isso de outros jogos, né? Porque se o jogo encher de, de hack, cara, o jogo vai perder a graça e pouca gente vai. E todo mundo vai parar de jogar e vai procurar outro jogo. É assim que funciona. É, infelizmente é. é. Mas tá bom, Panca. Não vou tomar mais seu tempo, não. Eu, eu, eu quero agradecer. Que é eu quero agradecer a sua participação aqui, cara. É, volto a dizer que você é um cara muito firmeza. É um cara que. Um rap... Por 13 anos que você tem, né? De idade. Olha só. É, que bom que se todo mundo com 13 anos já tivesse uma mentalidade boa assim. É... Eu te agradeço, Panca. Sucesso com o canal. Acho, se... Marco, eu é que te agradeço, cara. E sempre que precisar, estamos aí, cara. Se falar. Ah, só mais uma pergunta: Você tem parceria já, Panca? Não me lembro. Parceria no YouTube? Isso. Eu sou parceiro da RPM Network. Uhum. Só dela. Ah, tá. Uh... É, então, é que eu fiz um. Eu que às vezes eu, eu noto uma coisa, né? A. Muita gente, depois que faz uma parceria também. É, se desliga dos amigos, né? Some de repente, não sei o que acontece. É, muita gente acontece isso. Ah, mas fazer o quê? Bom, nem vamos nos comentar, né? É, vamos nem tocar pra vamos frente. Comentar. Olha, Como Panca, é que eu, eu te agradeço muito, mesmo, cara. Eu que agradeço pra você e obrigado o convite aí. Sempre que precisar, só me chamar aí, estamos aí. Opa, obrigado. Panca, abraço. Igualmente. Boas férias. Igualmente, Marcão. Então tá aí, meninos. Vou deixar a descrição do, do canal do Panca aqui na, na descrição do vídeo. E um abraço para vocês. Fui, meninos!